No bairro Nossa Senhora das Graças, em Varginha. As imagens foram registradas por moradores de um condomínio que fica bem ali na região. Dá uma olhada nesse fogo. É possível ver a altura das chamas. O corpo de bombeiros esteve no local para apagar o fogo. Graças a Deus, ninguém se feriu. Olha isso, gente. Ali, união de moradores, síndico, todo mundo ajudou a controlar essas chamas. Isso foi em Varginha. Olha, na noite de ontem. Olha a altura das chamas próximos aí a essas casas e também a esse condomínio que fica no bairro Nossa Senhora das Graças. Olha de longe ali, olha a viatura do Corpo de Bombeiros. Precisou, inclusive, entrar no condomínio para poder apagar as chamas. O tempo seco e ainda tem gente que passa e coloca fogo. Ainda tem gente que tem a cara de pau, a ousadia e a falta de empatia com o próximo de colocar fogo. Só nesse condomínio aí moram mais de 200 famílias. Já pensou essa fumaça ali próxima a esses prédios? Olha o fogo quase atingindo a casa. Olha isso. Pelo amor de Deus, gente. Vamos ter empatia mais com o próximo. Vamos pensar melhor antes de fazer isso, né? Já pensou do lado da sua casa? Você que colocou fogo nesse local. Já pensou se isso fosse do lado da sua casa? Já pensou se a sua casa fosse atingida pelas chamas? Já pensou você com algum familiar doente e de repente essa fumaça toda invadindo a sua residência? Você ia gostar? Se coloca no lugar do outro antes de cometer qualquer coisa, antes de passar e, ah, é só um foguinho. Se coloca no lugar do outro, pensa se você ia gostar se isso acontecesse na sua casa, no prédio que você mora. Eu tenho certeza que não, mas como não deve morar ali perto, simplesmente abaixa e coloca o fogo. É crime, é uma pena. É uma pena não ter uma câmera ali, pegar a fuça da pessoa e a polícia conseguir chegar até ela. É uma pena.